barriga, como no começo. É um. Quando venho aqui, eu fico muito feliz em rever muitas pessoas, muitos amigos, porque vamos andando na igreja, caminhando, tendo um certo tempo, nós vamos formando amigos. E eu tenho vários amigos nesta igreja. Graças a Deus pela sua amizade, meu querido e minha querida. Alguns eu vejo aqui, vejo, eram pequenininhos, estão grandes. E eu louvo a Deus pela igreja de Caxias, esta bênção que é a igreja para o bairro, para a própria cidade de Duque de Caxias. Eu fui informado na sexta-feira que viria pregar aqui hoje, convidado pelo Bispo Miguel para estar aqui. E o tema que me foi proposto, nós estamos aqui trabalhando a questão da família e relacionamento conjugal. E eu quero compartilhar algo do coração de Deus com você. Quero convidá-lo a ficar de pé, mas antes, eu não vim sozinho, vim com a minha esposa linda, Beth, fica de pé. Ela veio comigo, me acompanhou hoje. Fique de pé, por favor, e vamos ler a palavra de Deus, no livro poético, no livro que fala muito sobre romance, que trabalha toda a questão conjugal. Você sabe qual é? Você sabe qual é? Cantares, livro de Cantares. Eu vou ler apenas um versículo com você, capítulo 2, versículo 15. Cantares, capítulo 2, versículo 15. Ele fica assim antes de Isaías, Salmo, Provérbios, Eclesiastes e Cantares. Encontrou aí? Cantares capítulo 2, versículo 15, só um versículozinho. E também não vou tomar muito tempo pregando, nós temos o desejo de ministrar ao seu coração, temos ceia. É uma palavra da esposa dentro dessa poesia que gira em torno de todo o livro de Cantares. Diz assim: apanhai-me as raposinhas que devastam os vinhedos, porque as nossas vinhas estão em flor. Pai, obrigado pela tua palavra. Nós te pedimos que o teu Espírito venha falar conosco, venha trabalhar no nosso coração, venha agir profundamente na nossa vida através da tua palavra. Fala conosco, nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Você pode se sentar. Como eu disse, muito embora nós cristianizemos o livro de Cantares, façamos comparações entre o relacionamento conjugal, Cristo e a Igreja, mas na verdade, esse livro de Cantares, seu assunto principal é o relacionamento conjugal. Fala do relacionamento marido e mulher de forma poética, de forma bonita, linda. E aqui a esposa, no seu verso, na sua vez de falar, ela diz, Sulamita diz: apanhai-me as raposinhas ou as raposinhas que devastam os vinhedos. Na verdade, ela está falando de relacionamento marido-mulher, relacionamento conjugal. E ela, na verdade, traz uma palavra no imperativo: apanhai-me, apanhe
as raposas que estão devastando o relacionamento, que estão atrapalhando o desenvolvimento na vinha ou no vinhedo chamado casamento. E eu quero trabalhar um pouquinho dessas questões das raposinhas e das devastações que elas podem causar no relacionamento marido e mulher. É claro que não tenho tempo de tratar de tantas coisas, porque tem tantas raposas, tantas situações que roubam a paz, que roubam a alegria, que roubam o bom convívio dos casais, que se eu fosse enumerar aqui, falar sobre todas elas, passaríamos a noite inteira tratando desses assuntos. A verdade é que algumas coisas são como raposas que comem ou que roubam coisas importantes no relacionamento conjugal. Quando entra um animalzinho estranho na nossa casa, nós não podemos deixar que eles fiquem ali por muito tempo. Quando você tem a infelicidade de ter um rato dentro da sua casa, você não descansa enquanto não matar aquele rato, não é isso? Eu me lembro uma vez que eu entrei na minha casa, na casa do vizinho, tinha um quintal, um terraço que tinha muitos ratos, naquelas brincadeiras, anda para lá, para cá, pum, pulou na minha casa. E lá tinha um cachorro matador de rato. E nós chamamos o cachorro e ele farejou, farejou, encontrou o rato e matou. Mas ele continuou latindo na casa. E antes de sair, ele latiu e olhou de baixo, assim, no fogão, atrás, tinha mais dois ali. Você imagina, mais dois ratos na minha casa. E ele matou aqueles dois ratos e, graças a Deus, a gente conseguiu viver em paz. Quando entra uma barata voadora na sua casa, eu não sei se você é quem grita ou quem mata. Geralmente, as mulheres gritam e os homens matam. Muito embora conheço famílias que o homem grita e a mulher mata. Você não pode deixar. Você vai ter que tirar aquele bichinho dali para você poder viver em paz. As raposinhas do relacionamento também são assim. São bichinhos que entram sorrateiramente, sem que nós percebamos, e vai causando seus estragos. Conforme ela vai ficando ali, ela vai destruindo cada vez mais a vinha do relacionamento, o vinhedo do relacionamento conjugal. E eu quero citar algumas situações que podem devastar um relacionamento conjugal. Nós entendemos que um relacionamento conjugal, eu não vou falar de tudo isso aqui, mas o relacionamento conjugal, ele, algumas áreas precisam sempre estar em alerta. Nós precisamos estar sempre vigiando, sempre olhando, sempre checando, para ver se essas áreas estão limpinhas, estão direitinhas, se as flores estão ali vindo direitinho, se há fruto ali. Nós não podemos descuidar de algumas áreas vitais no casamento. E pelo menos cinco delas, elas vão estar sempre em vigilância. A primeira delas é a comunicação. Comunicação. Como está a comunicação dentro da sua casa? Como vai a comunicação, marido e mulher? Infelizmente, muitos lares estão devastados por causa da questão da comunicação dentro de casa. As outras coisas que vou dizer aqui, só mencionar, mas não vou entrar no assunto, que são finanças,
sexo, criação de filhos e relacionamento com os parentes do cônjuge, tudo isso vai passar pela comunicação. Uma comunicação ruim vai trazer finança ruim. O cartão de crédito vai estourar. Os dois vão usar. Complicação por falta de comunicação. Sexo é comunicação. É uma nuance da comunicação. E quando a comunicação está ruim, o sexo também vai sofrer dano. O marido, por exemplo, que ele maltrata a sua esposa, que ele xinga a sua esposa, que ele não trata bem, ele vai ter problemas depois. Criação de filhos também vai trazer a comunicação. Sem a comunicação funcionar bem, um vai pensar de um jeito, outro de outro, um vai fazer de um jeito, outro vai fazer de outro. Então a comunicação, ela vai funcionar também no relacionamento pais e filhos e também no relacionamento com os parentes dos cônjuges. Então a comunicação é algo que precisa estar funcionando muito bem na nossa casa. E uma das coisas que vai caminhar paralela com a comunicação é o nosso tempo. O nosso tempo de qualidade. Hoje nós vivemos dias em que o tempo é muito curto. Mas na verdade o tempo, cada um tem 24 horas. E muitas vezes nós gastamos tempo com umas coisas que são importantes também, mas deixamos de usar o tempo para coisas mais importantes ainda. Eu tenho me acompanhado, a minha esposa não tem esse costume, porque ela não vai tanto assim ao cabeleireiro. Mas nós vimos, por exemplo, a mulher, ela gasta às vezes 3, 4, 5 horas num salão de beleza. O marido, muitas vezes, gasta 3, 4 horas polindo o seu carro. Gastamos um tempão. Não levo nem lava-jato, eu mesmo faço. Gastamos muito tempo com carro e muitas vezes com um salão, mas muitas vezes nós não gastamos tempo necessário para estar um com o outro. Essa ânsia de ter cada vez mais, esse afã de conquistar, que o mundo tem nos oferecido, tem trazido um grande afastamento entre marido e mulher. Sei de um caso antigo de um pastor que atendia muito em gabinete, muito. E um dia, para sua surpresa, na fila do gabinete, estava a sua esposa. Ele: o que você está fazendo aqui? Não consigo falar com você em casa, marquei uma audiência no gabinete e entrei na fila para falar com você. A falta de comunicação ou a pouca atenção dada à comunicação tem devastado famílias inteiras. Tem causado problema não só conjugal, mas também na criação dos próprios filhos. Eu posso falar de vários ladrões de tempo que vai afetar a comunicação. Eu posso citar, por exemplo, a internet. Eu creio que hoje o maior ladrão de tempo é a internet. O maior roubador, você só vê as pessoas de cabeça baixa hoje. Tablet. Há famílias que se comunicam
Está todo mundo em casa, mas cada um no seu quarto. Aí, pô, hora do jantar. Tum! Opa, vamos jantar. Todo mundo se reúne e janta e depois se espalha de novo. O relacionamento afetivo tem dado lugar ao relacionamento virtual. A virtualidade tem roubado o tempo e, consequentemente, a comunicação tete a tete, o calor humano dentro de casa. Entendemos que a internet também é um meio de comunicação, mas ela não pode atrapalhar a comunicação real, a comunicação afetiva, a comunicação homem-mulher. Mas isso tem acontecido frequentemente. Pergunto para você, quanto tempo na sua casa, não no trabalho, você passa no mundo virtual? E compare com o tempo que você passa conversando com sua esposa, com seu filho. Se você perceber que esse tempo é maior ou muito maior, você está com um problema, tem uma raposinha ali. Tem uma raposinha causando grande devastação dentro da sua casa. Ela tem que ser apanhada. Ela precisa ser pega. Ela precisa ser retirada. E depois tem que se cuidar do que ela devastou. Comunicação tem sido roubada dentro dos nossos lares. A gente pode trabalhar muitas coisas aqui, mas o que mais me preocupa nos dias de hoje é esse afastamento emocional. E muitas vezes esse afastamento emocional está por causa da inversão dos valores. Os valores dentro de casa estão invertidos ou alguém está muito sobrecarregado. Como eu disse, quem grita para matar a barata é a esposa. Quem mata a barata geralmente é o marido. Geralmente é o que se espera. Mas em outras situações também se espera uma ação e reação do homem. E vivemos dias em que os homens estão se escondendo e as mulheres estão cada vez mais tomando conta de setores dentro de casa que não é setor dela. Uma das grandes faltas no dia de hoje são de homens que assumam plenamente a sua responsabilidade no lar, que assumem, que peguem na cabeça. O mundo hoje sente falta de uma liderança masculina dentro de casa. As mulheres não foram feitas para fazer o que elas fazem muitas vezes. Algumas delas carregam o seu marido nas costas, é quem ora, é quem ministra para os filhos, é quem se preocupa com a educação espiritual dos seus filhos. Você pode ver, nas reuniões de oração, a maioria é mulher. Pergunto para os homens, onde nós estamos? Talvez seja a pergunta de Deus lá para Adão, onde estás? Alguém perguntou onde estava Adão quando Eva foi tentada, se estava longe, por que estava longe, se estava perto, por que que ele deixou? Por que o papo foi comigo, não foi com Eva, não, vem conversar comigo aqui. Onde estão os homens? Onde estão os sacerdotes do lar? Onde estão aqueles que têm a responsabilidade de guiar a sua família?
Nós, como homens, temos a responsabilidade de governar o nosso lar, de dirigir o nosso lar. É nossa responsabilidade. Toda vez que Deus cobrou alguma coisa em relação a filhos, sei que o assunto não é esse, mas ele sempre cobrou do pai. Cobrou de Eli, cobrou de Davi, sempre do pai. Onde nós estamos, homens, nós precisamos eliminar da nossa vinha a raposinha da omissão e assumir nossas responsabilidades como servo de Deus e como líderes espirituais da nossa casa. Isso traz para o nosso lar sobrecarga para as mulheres. As mulheres começam a assumir os papéis dela e também os nossos. Em contrapartida também, nós temos a mulher que ela é dominadora demais. É difícil. Eu estava ouvindo esses dias uma mensagem do na época, presbítero Cláudio Duarte, em que ele deu o título da mensagem, Homem Banana e Mulher Abacaxi. E ele vai citar um exemplo de Jezabel e Acabe, que Jezabel era um abacaxi para se descascar. Era mandona, se metia em tudo, autoritária. E o camarada, oh, calma, calma. Porque a mulher está tomando conta, está tentando fazer coisas que não é para ela fazer. E isso vai trazer problema dentro de casa. Muitas vezes nós colocamos a culpa no diabo nas coisas que acontecem na nossa casa. Mas o problema somos nós. Agora, existe situação na nossa casa que é necessário a intervenção de Deus. Sempre que nós oramos pela família, nós temos que entender uma coisa. Deus nunca vai fazer aquilo que nós precisamos fazer. Deus nunca vai atuar em áreas que nós precisamos agir. Mas em qualquer situação em que nós nada podemos fazer, aí entra a mão poderosa de Deus. Eu estou nesta noite, muito embora não dê para falar mais coisas, abrindo a temporada de caça às raposinhas. Fala para o seu irmão do lado, vamos caçar raposa hoje. Nós precisamos ver, analisar e pensar em tudo na nossa casa que está sendo devastado. Eu não estou falando só de lares onde as pessoas não são crentes. Eu estou falando de lares de crentes. Vi os pastores e o bispo que fazem gabinete. Eu mesmo faço gabinete bastante. Muitos lares de cristãos estão vivenciando divórcio. E o divórcio não acontece da noite para o dia. A separação emocional, ela vai acontecendo gradativamente. Nós vamos perdendo aquela beleza, aquela graça de enxergar o outro. Você sabe que você casa e a pessoa vai se transformando, né? O homem cabeludo fica careca,
Ele era magrinho, fica barrigudo. Né? Estou falando só dos homens, das mulheres não vou falar nada, porque mulher não vale falar, elas são sempre lindas mesmo e pronto. Mas a verdade é que quando a gente se casa, o Craig, um grande escritor, ele escreveu um livro cujo título é Duas Pulgas e Nenhum Cachorro. E ele fala sobre relacionamento de pulgaridade. Diz que quando as pessoas se casam, ela pensa, olha esse fulano, ele, eu vou sugar tudo dele, ele vai me abençoar e tal. Ele se casa, uma pulga, pensando que vai se casar com um cachorro. E o homem também, olha essa mulher, eu vou sugar dela, eu vou, ela vai me abençoar, eu vou ser feliz com ela. Quando dois se casam, percebe que não tem cachorro nenhum, só tem duas pulgas. E começa assim um relacionamento de dependência. E quando evolui ou involui, vamos dizer assim, acaba indo para uma codependência. E depois de independência, eu vou para lá, você vai para cá e está tudo certo, vive minha vida, você vive a sua. Até chegar à codependência. Nós precisamos rever nesta noite se há alguma área no nosso casamento que está sendo carcomida, que está sendo ceifada por raposinhas. Não existe casamento perfeito, mas pode haver lares devastados por situações que não podem estar ali. Hoje estou frisando comunicação. Uma outra coisa que tem assim assolado os lares, e isso é motivo de oração, porque isso aí já tem a ver com Deus, são enfermidades. Muitos casais estão sendo assolados pela enfermidade. Doença por estresse, doença por tantas outras coisas, isso aí é com Deus. E eu creio que nesta noite Deus quer curar pessoas aqui. Algumas famílias vivendo doença crônica do marido, da esposa, que estão gastando dinheiro com remédios. Eu creio que é necessário que haja uma intervenção de Deus para apanhar essa raposa e jogá-la fora, em nome de Jesus. Eu quero nesta noite ministrar aos casais. Eu não sei como está o seu casamento. Talvez você esteja pensando, poxa, bispo, está tão difícil, sabe? Nós não estamos nos entendendo. Essa raposinha no desentendimento já está na minha casa ali, e a gente não consegue se acertar. Estamos lutando, somos fiéis a Deus, mas nós não estamos encontrando solução para sairmos de algumas situações as quais nós nos envolvemos e ficamos até hoje. Nós precisamos da ajuda de Deus. Talvez essas raposinhas no seu casamento tenham causado tanto estrago que você esteja pensando hoje em se divorciar. Ou já esteja, tem processo de divórcio. Eu falo para você nesta noite, Deus quer reverter isso na sua vida e fazer aquilo que você não pode fazer. Ele não vai fazer o que você precisa fazer, mas Ele vai fazer o que não está ao seu alcance fazer. Eu creio que o desejo de Deus é levantar famílias fortes, famílias que façam a diferença na sociedade, na vizinhança, onde estiverem. Eu creio que Deus quer levantar casais e ter levantado casais, exemplo, onde pessoas podem se aconselhar com eles. Eu creio num Deus que preza a família. Eu creio num Deus que não está concordando com nada que está acontecendo por aí em relação ao divórcio.
Eu creio no Deus que restaura, eu creio no Deus que vivifica, eu creio no Deus que renova, eu creio nesse Deus. O seu casamento precisa ser um reflexo do amor de Deus. E um dos grandes problemas que tem assolado os casamentos é a falta de devoção, que eu quero fechar com esse assunto. Eu estava ontem pregando às famílias da igreja, fizemos um mini congresso de família. Eu estava trabalhando algumas famílias da Bíblia e comparando com as famílias de hoje, para as pessoas se posicionarem e pensarem em qual família ela estava inserida. E chegamos à família de Ló. A família de Ló, para mim, foi uma das famílias mais exemplares da Bíblia. De Ló, não, de Jó. Jó, por exemplo, você percebe Jó orando pelos seus filhos, chamando seus filhos para ministrar na vida deles. Uma responsabilidade muito grande, que ele tinha um cuidado muito grande com a sua família. E vejo a esposa de Jó acompanhando Jó durante todo aquele período. Geralmente falamos que ela amaldiçoa seu Deus e morre, mas se nós não olhamos o tempo que ela ficou com ele, sofrendo, se coçando com um caco de telha, com um cheiro ruim, quase que em decomposição, com um hálito ruim, mas ela ficou ali, e depois ele teve mais filhos com quem? Com ela. Sabe por quê? Porque o casamento é a coisa mais preciosa que existe, e nós não podemos perdê-lo. Talvez alguns estragos tenham ficado por essas raposinhas na sua vida, na sua casa, que você já tirou, mas a vinha precisa de um trato, de uma restauração. E nós sabemos que podemos até fazer alguma coisa, mas é Deus quem vai trazer a restauração daquelas áreas que ficaram prejudicadas. E eu vim aqui nesta noite para isso, para orar por você, para orar com você, para orar por relacionamento conjugal. Eu quero convidar você a ficar de pé neste momento, para nós orarmos. Talvez você tenha identificado alguma área no seu casamento onde há raposas ali. Você não pode permitir que elas estejam ali. Você não pode deixar que elas estejam ali. É noite de apanharmos. É noite de restauração. É noite de dizermos: eu não quero divórcio, eu quero cuidar do meu casamento, eu não quero separação emocional. Há casais separados de corpo já há algum tempo, que vivem um casamento apenas para todo mundo ver, para inglês ver, mas que na verdade não estão mais casados, não estão mais casados, fisicamente não há mais contato. A bênção de ser na sua carne não está acontecendo mais. Não são poucos, não, são muitos. Deus quer restaurar isso também, se você vive essa situação. Homens com problemas nessa área, que não procuram médico porque são machistas demais. E com isso a sua esposa sofre. Um tratamento resolveria. Meu Deus, o que eu estou falando essas coisas? Não vou falar. Mulheres que estão sempre com dor de cabeça, evitando o seu cônjuge, se esquecendo que o seu corpo pertence ao marido. São lares que não estão desfrutando de tantas coisas boas e maravilhosas que o casamento pode oferecer.
Isso não pode continuar assim. Essas raposas não podem continuar soltas na sua casa. Tem que pegar elas. Tem que expulsá-las. No nome de Jesus. Eu quero convidar você a dar mão a esse irmão do lado aí. Vamos orar todos aqui. Oh Jesus. Espírito Santo, tu estás aqui nesta noite. Nesta curta palavra que o Senhor colocou no nosso coração. Oh Espírito Santo, vem agir em nós nesta noite. Eu percebo Ele agindo aqui na igreja. Ele está operando aqui em nosso meio. Espírito Santo de Deus, nós sabemos que muitas coisas nós podemos fazer para mudar. Cabe a nós tomar atitude e começar a agir conforme a atitude tomada. Mas há situações, Senhor, que é necessário a intervenção de Deus. Há situações em que é necessário um mover e um agir de Deus. A nossa família é Tua, Senhor. Nós não vemos com bons olhos o divórcio, a separação emocional. Mas em nome de Jesus, Senhor, vem nos ajudar a encontrar os setores, Senhor, que estão deficientes e devastados. E em nome de Jesus, expulsar todo mal que assola a família, que quer denigrir a imagem da família, que quer derrubar a família. Nós sabemos que o inimigo quer ver a família falida, mas o Senhor quer ver a família vitoriosa. E o Senhor verá a nossa família vitoriosa. Oh, em nome de Jesus, Senhor, vem agir nos casamentos falidos, Senhor, os casamentos de fachada, Senhor, os casamentos de aparência, mas que na verdade lá dentro não é nada daquilo que se mostra lá fora, Senhor. Oh Deus, em nome de Jesus, por favor, vem agir, Senhor, nessas vidas. Vem despertar a consciência para procurar ajuda aqueles que precisam de ajuda, a não omitir e deixar que o orgulho, Senhor, venha interferir numa ação de Deus. Eu sei que enquanto estou pregando a tua palavra, o teu Espírito está agindo em lares aqui agora, está operando em lares aqui agora. Em nome de Jesus, nós te agradecemos por isso, Senhor. Oh, Deus vivo, salva, Senhor. Dentro de casa, aqueles que não se converteram ainda. Maridos com coração rebelde, Senhor. Corações duros, Senhor. Em nome de Jesus, Tu és aquele que transforma coração de pedra em coração de carne, Senhor. Oh, em nome de Jesus, a dureza do coração de uns para com os outros, Senhor. Somente o Senhor para agir em situações na nossa casa, no nosso lar. Eu quero orar nesta noite por família, Senhor, cujo líder, o marido ou a esposa, está vivendo situação de enfermidade constante e crônica. Senhor, visita nesta hora com Teu poder e traz cura em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Senhor, derrama a Tua unção nesta noite, trazendo cura completa, Senhor, para essas enfermidades. Oh, Deus vivo e santo, nós abençoamos, Senhor, a família nesta noite, cada lar aqui representado, em nome de Jesus. Se você está perto aí do seu cônjuge, quero que você ore por ele agora, enquanto ele ora por você. Se você não está perto de cônjuge, você pode orar pela família dessa pessoa que está do seu lado. Abra os seus lábios para orar nesta noite, para clamar a Deus nesta noite. Oh Espírito Santo de Deus, Espírito de Deus, oh Espírito Santo, vem agir, operar em nós nesta noite.
Vem operar na nossa vida nesta noite, Senhor. Vem trabalhar em cada coração, em cada vida nesta noite, Senhor. Nos lares aqui representados, Senhor. As situações mais difíceis sejam solucionadas, Senhor. Oh, Pai, dê sabedoria, Senhor, e graça para solucionar aquelas coisas que é necessário que nós mesmos passamos, Senhor. E aquilo que está fora do nosso alcance, não está fora do alcance do Senhor. Aleluia, louvado seja o teu nome. Abençoa, Senhor, a tua família, as famílias da tua casa. Oh, obrigado pelo teu Santo Espírito, o teu doce Espírito presente em nosso meio, agindo em nós. Nós te agradecemos, em nome de Jesus. Dê um abraço bem apertado aí, quem estiver do seu lado. Eu quero convidar os irmãos que vão ser